Vazante, Hermes. Vamos lá. Vou pegar a altura, tá? Tá. O slat roll, tá? Eu vou fazer primeiro. Uhum. Ó, o slat roll. Batatinha do parafuso. Quase não sai da manobra, você viu? Passa um rasante na pista que eu vou colocar a câmera na pista. Ah. Você vai vir de lá pra cá? É, põe lá já.